Olha, na manhã de hoje, mais um réu acusado de ter participado do homicídio brutal contra a criança Jeane, de 12 anos de idade, crime ocorrido em 2018, foi julgado, tá certo? Inclusive, a sessão foi presidida pelo presidente do Tribunal de Justiça, juiz Wagner Kelly de Figueiredo. Atuou na promotoria, doutor Armando Ribeiro, e na defesa do acusado, doutor Estênio Alves. A nossa equipe esteve lá e trouxe a matéria para você. Mais um réu está sendo julgado em plenário, acusado de ter participado do homicídio da adolescente Jeane de Melo Nogueira, de 12 anos de idade. O caso de 2018 veio a plenário, sendo que 3 outros acusados já foram condenados, de um total de 7. Para a promotoria, o homicídio foi triplamente qualificado. Dr. Armando Ribeiro pede a condenação do réu. É mais um acusado que esse vai a segunda vez a júri, já foi condenado uma vez. E por uma questão processual, o tribunal entendeu e a novo júri, né? Muito embora eu não concorde com esse entendimento, mas a sociedade vai ser chamada novamente a fazer o julgamento no dia de hoje. Na minha vivência foi um dos mais bárbaros crimes praticados que eu dei sequência ao processo. E aconteceu porque eram facções rivais e os irmãos da vítima, Jeane, foram tomar satisfação com um membro de uma facção rival e, nesse intervalo, uma bala perdida de que eles efetuaram um tiro, atingiu uma criança que estava com a pessoa avisada, a criança morreu. Em represália, os integrantes dessa facção, foram até a casa dos meliantes, né? Onde moravam os irmãos da vítima, né? E não estando eles lá, eles a sequestraram, arrastaram, passaram com ela 2 dias em cativeiro e no terceiro dia ela foi encontrada, o corpo carbonizado, né? Depois de assassinado, foi queimada a vítima e precisou exames mais aprofundados para descobrir que era efetivamente a vítima, né? Participaram do crime várias pessoas, identificados 7 maiores e alguns menores de idade, e então o processo se desenvolveu contra esses 7. 3 dos quais já foram definitivamente condenados, uma foi absolvida, uma das acusadas, um dos acusados veio a óbito e o outro estava foragido, foi preso semana passada e o processo dele vai ter sequência. A defesa espera absolvição por negativa de autoria. A tese da defesa hoje é a mesma do júri anterior, é negativa de autoria, o rapaz que não cometeu o crime, né? A gente tem testemunha. A prova dos autos é robusta em relação a essa situação, né? E acredito que hoje a gente sai com uma absolvição. Uma pessoa na fase extrajudicial é naquele depoimento em delegacia, teria dito que viu o Gedean, que é meu cliente e ora constituinte, na cena do crime. Sendo que todas as outras pessoas envolvidas no caso afirmam que ele não participou. Doutor, o primeiro júri foi cancelado. O senhor será agora um novo julgamento. O primeiro, ele foi cancelado por qual motivo? O primeiro foi cancelado porque o Conselho de Sentença usou como fundamento da condenação justamente esse vídeo que foi produzido na delegacia. Ora, se esse vídeo foi produzido na delegacia e não veio para os autos, enseja uma nulidade. E é por esse motivo que o tribunal anulou o júri e mandou o Gedean para um novo julgamento.